2017 e 2018, com certeza foi um dos piores anos que eu tive. Foi em 2017 que minha personalidade mudou, e foi quando eu deixei de ser a pessoa que sempre chamava a atenção da classe para o menino que ficava escondendo o rosto. Nessa época eu fiquei totalmente deprimido, comecei a parar de andar com meus amigos, ficava a maior parte do tempo sozinho, não puxava conversa e tentava não chamar a atenção de ninguém. Não é muito diferente do que eu sou hoje, mas antes era pior. Sempre andava olhando para baixo e com a mão no cabelo, tentando de alguma forma me esconder, sempre procurando um canto para conseguir ficar sozinho, isso em quase todo lugar, mas me refiro principalmente à escola. E foi entre esses anos que eu comecei a procurar a pergunta mais importante da minha vida: qual é o sentido de eu estar vivo? Quando dava o horário do recreio, eu me sentava em um canto que menos tinha pessoas e ficava assistindo anime. E um dia eu assisti um anime que me fez sentir muita coisa. Esse anime é Koe no Katachi. O anime conta a história sobre um garoto que cometeu bullying com uma garota muda, mas depois ele se sentiu arrependido e entrou em estado de tristeza. Tanto é que ele tentou se jogar da ponte para encerrar sua vida. O anime é muito lindo, e se você não assistiu, eu recomendo muito que você assista. E uma das partes que mais me marcou foi quando ele decidiu ser invisível, quando ele tapou seus ouvidos e caminhava diante de todos sem olhar em seus rostos. Nessa parte eu me identifiquei, porque eu percebi que eu estava fazendo a mesma coisa. Eu me encontrei em um grande vazio dentro da solidão, pouco falava com outras pessoas e sempre andava evitando olhares. Quando me dei conta disso, eu comecei a chorar. Eu me peguei sozinho em meu quarto trancado, todo escuro, mesmo de dia. Então eu fiquei pensando o que seria de mim. Eu não poderia continuar sozinho daquele jeito, eu estava indo de mal a pior. Ficar sozinho acabou que me deixou marcas difíceis de enfrentar. Uma delas é o problema em se socializar. E isso é horrível, afinal vivemos em uma sociedade, precisamos nos comunicar com outras pessoas. Bom, eu tive a sorte de conhecer uma pessoa que me ajudou naquele momento. Apesar de coisas piores terem acontecido, ela me fez continuar vivendo. E foi uma pessoa que eu conheci que olhava o mundo da mesma forma que eu, que ela me fez enxergar que o meu pensamento não era uma coisa totalmente doida. Mas aí eu já tô fugindo um pouco do assunto, desculpa. Eu ainda sou um pouco sozinho, e quando eu falo sozinho, eu quero dizer que eu costumo ficar mais na minha. Eu tenho vários amigos incríveis, eu não quero que você pense que eu não tenho. É só que eu me acostumei a isso. O vazio da solidão é imenso. Se você tá passando por algo parecido, procure uma ajuda profissional antes que a situação se agrave. Não deixe que o pior aconteça. Você pode não achar, mas você é única e especial para alguém. E mesmo que esteja sozinho, seja sua própria amiga, seja amigável consigo mesmo. Enfim, espero que tenham gostado desse vídeo. Eu só queria compartilhar essa experiência que eu tive. Muito obrigado por assistir e até a próxima.